Fala pessoal, aqui quem tá falando. Aqui no canal Survival. Já vai deixando aí no botãozinho de like. E quem não é inscrito, se inscreva. Vai ser um cavaleiro aqui no canal. Outras se inscrever que você ativar esse sininho, você não perde nenhum vídeo aqui no canal. Então bora pro vídeo. Então pessoal, hoje a gente para o nosso visitante. No vídeo anterior eu fiz essas casas aqui para os visitantes que para vir para o nosso mini quest survival. Então a gente para eles se divertirem e fazer várias coisas. Para fazer a piscina, pessoal, eu deixei alguns casa ali, casa bem ali, ó. Eu não vou fazer a construção. Vocês vendo, né? Porque piscina é um pouco fácil de fazer. Então os itens aqui, eita, os itens deixei tudo pronto antes de começar esse vídeo. Então vamos fazer a nossa piscina. Melhor já dormir. Vou dormir ali na minha casa. Pessoal, o que vocês quiserem que eu traga aqui para o nosso Vival, deixe muito like e se inscreva aqui no canal. Pra gente bater 120 likes, eu posso trazer pessoas aqui para nosso mini quest survival. E pessoal, o que vocês também querem? Também sair uma aventura, sair do nosso casa aqui e sair para uma aventura. Deixa um like e se inscreva aqui no canal. A 1000, que a gente bater 130 likes, eu posso trazer eu saindo daqui de casa, viajar em outros mundos. Então bora começar a piscina. A piscina vai ficar bem aqui. Como esquecendo, pode ficar a piscina. Piscina pode ficar bem aqui, ó, pessoal. A gente já vai construindo a piscina. Não vai dar, não vai dar, não vai dar. Respirei. Vai, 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 vai. Ah, não. Vou te perder todos os meus itens. Vai, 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 vai.
Ufa! Peguei todos os meus itens aqui. Ah, de novo! Pra não ter um sacrifício de quebrar aquilo dali, ficar quebrando aquilo dali, não. Só eu acho que vai demorar um pouquinho pra eu terminar essa piscina, mas a gente vai funcionando. Até... que é uma picareta. Sobe, sobe. Vamos lá. Vai, vai. Ok, só vai ser até aqui. Tá pra cá. Tá bom, tá pra nossa piscina. Eita, se querer eu boto no chat. Opa, aqui. Fecha. Bora terminar aqui. Só eu fico sonho, eu nunca ia com o sonho de negócio noturno e respirar debaixo d'água. Matei esse zumbi aqui. Pronto. Fazer isso.
Lembrar isso aqui. Quebra, quebra, quebrei. Pronto. Pessoal, eu resto aqui. Quando eu terminar, eu volto. Pessoal, eu terminei a piscina. Espero que vocês gostem. Então, vou mostrar ela agora. Pessoal, foi a piscina. Será que é a piscina dos vizinhos? Compartilhe o vídeo com seus amigos e deixe seu like e se inscreva aqui no canal. Do lado do botãozinho se inscrever. Então, se... Tchau!